Lihusi reunião Conselho Ministro quarta semana, né? Ministro Sira Rona proposta resolução com a criação comissão coordenação para implementação parque industrial. Proposta, né? Apresenta o Ministro Turismo, Comércio e Indústria, José Lucas do Carmo da Silva. Ministro Turismo, Comércio e Indústria, mos, se hatou proposta, né? Para Primeiro-Ministro Taur Matanruak, no né? Halo despacho ida, hode belehari, no formaliza comissão coordenação técnica. Conselho Ministro Rona proposta. Ida husi proposta início proposta resolução husi senhor ministro turismo comércio e indústria com a criação comissão coordenação da implementação parque industrial então ida né comissão KKIPI é importante também a tu assegura implementação no condução husi parte executivo nian ba programa Hari Parque Industrial nebe maka sei o objetivo atu loriliutan investimento sira maiha etniarai. Repete filo fale katak parque industrial ne ho naranseluk itebele hanaran zona industrial. La os parque né, sem jardim né, mas é zona industrial. Então, a foi no Conselho de Ministros Rona, a apresentação, o Conselho de Ministros aprecia o iniciativa refere, no membros do Conselho de Ministros será ia vontade de bebot a tu colaborar a mutuk, o seu Ministro Turismo, Comércio e Indústria para avança rolalais. Programa IDNE. Missão Husi Comissão né, se coordena no análise aparecer no estudo multidisciplinar nebe precisa ba redação projeto ho objetivo ba criação instalação no operacionalização parque industrial Sira. Almeida dos Santos, Ferdi Soares, GMN.